Escuta, eu tenho 3 filhos. Eu juro pela Maria Eduarda, que vai fazer 5 anos, dia 21 de maio agora. Eu juro pela minha filha, cara. Que se eu ficar em casa desse mal, mano, eu vou mandar matar sua mãe, eu vou mandar matar sua filha. Você pode ter certeza que eu vou estar preso, mas tem alguém por mim na rua, cara. Você vai ver como você mexeu. Aí você vai falar, o Merrez agora fez. Aí você vai lá, me fode no homicídio. Porque você vai ver, cara. Você vai mandar matar sua mãe, sua mãe. Você vai mandar matar minha mãe? A minha mãe? Você tem certeza do que você tá falando? Você manda minha mãe, velho? Você não podia falar isso, não. Você não mata eu. Viu, mestre? É o seguinte: eu vou estar lá dentro nessa raiva que eu vou passar. Já vai começar a acontecer aqui fora. Com a minha família? Com a sua família, cara. Você deixou meus filhos lá fora no BO que não é meu. Eu vou mostrar pra você que aqui sou contra criminoso, quer ver, pai? Sou PCC, você vai correto pra você se eu entrar na cadeia da vida. Vai lá agora, arranca a cabeça, coração. Vou mostrar pra você. Eu sou papo de nome que eu tô falando pra você. Você jogou no meu afilado, só que eu não vou ficar não, cara. Eu tenho dinheiro. Eu gasto o que gastar pra sair. Só que eu vou mostrar pra você. É o máximo que você consegue fazer é tirar minha vida. Você vai ver. É o máximo que você consegue fazer. Papo eu já te dei. Você tá entendendo? Senta. É o máximo que você consegue fazer. Fica de boa, tá? Eu já te entendi. Fica de boa, certo? Não, já era, senhor. Fica de boa, que aqui a gente é profissional. Porque você pode ser consumado, mas tem que tá. Você vai conhecer quem é o Merrez, cara. É. Você quer ver aquela cidade?